a gente tá de volta aqui, ó, e você conhece aqui, ó, é a Daniela Sabag. Ela você já conhece, grande chefe de cozinha, vai ensinar pra gente fazer uma pizza enrolada. Boa tarde, boa viu? Tarde. Obrigado por você ter vindo de novo, viu? Imagina. Que bom. Ô, Daniela, essa é a pizza enrolada. É. Ela é diferente da pizza, mas ela é diferente em tudo, não é a mesma massa da não, pizza. Não, né? É a mesma massa. Porque a massa de pizza é massa do parecido com a massa do pão, né? É. Essa é uma massa também que mais ou menos é parecida com pão, mas não tem nada a ver. Não, não, né? Mas ela é muito facinha de fazer. Facinho. Nossa, é muito fácil. Aproveitar aí que a criançada tá em casa, boa, a mãe, e vamos fazer que ela fica maravilhosa. Dá pra fazer salgada, dá pra fazer doce. Oh, e ela é assada. Assada? Você já viu essa pizza que é frita dessa vez? Já dessa vez? Eu já vi. Aqui em São Paulo, não sei se ainda existia era um bar, uma coisa ali na Henrique Schalman, chamava Bora Bora. Eles faziam uma pizza frita, né? Frita. Meu Deus, acho que Bora Bora não existe mais, não sei se existe. Vamos lá começar então aos ingredientes. Essa é assada então. Isso. Vamos, já vai fazendo? Vamos olha fazer. Que bacia mais bonita, gente, essa aqui, que bacia. É de ágata. De ágata, olha aqui, bastante coisa de ágata. É de ágata mesmo aqui, ó. É de ágata. Olha que bonito. Vamos lá. Então, aí a gente vai começar então. A receita já tá aí, vamos botar a receita? A receita pra massa, né? Isso. Esse é o fermento. É o fermento biológico. Biológico, aquele que você compra de saquinho. Isso. Ótimo esse fermento. Isso. Ele é muito prático, né? Isso. Então vamos lá. Sal. Isso. Sal, sal. Deixa eu falar os ingredientes pra massa. Um copo americano de óleo, um copo americano e meio de leite morno, 15 gramas de fermento biológico. Só 15 gramas? É, só 15 gramas. Uma colher de sobremesa de sal, uma colher de sobremesa de açúcar. O açúcar sempre tem que ter. E 1 quilo de farinha de trigo. E uma gema pra pincelar. Vamos lá. Isso. Já colocou aí o óleo. Já o colocou óleo, o fermento, sal, açúcar e o leite agora. E o leite, tudo bem. Morno, O morno, porque o morno faz o fermento começar a já agir, né, também, isso, não né? Pode ser quente. Sim, senão ser mata morno. O fermento também, isso. Você mata o fermento. Aí, aí tá essa misturinha assim, ó. É isso aí, olha que beleza. E isso aí você vai dar ponto com 1 quilo de trigo? Mais ou menos. Ah, porque senão vai ficar muito duro essa massa. Não chega a ser 1 quilo, é que não, depende, né? da farinha. Às vezes é muito úmida, às vezes não. Então, olha, você está me falando uma coisa que é interessante. Às vezes a gente não acerta no ponto da receita, às vezes por isso. Falam tanto que a farinha é mais úmida ou menos úmida. Então. Isso, exatamente. Essa aí, conforme vai fazendo, mas é mais ou menos 1 quilo. 1 quilo, 1 quilo. Isso. Mais ou menos 1 quilo e você... Tá vendo? É a massa mesmo para pão, olha que interessante. Isso. Vai colocar ali, vai colocar. Aí vai colocando aos poucos, vai colocando. Não coloca e depois, muito. 1 quilo, porque com óleo também, ele vai dando... 1 quilo gasta mesmo, é verdade. É. Vai lá, olha que beleza. É. Olha aí lá, vai gente. Vai colocando, né? E vai colocando. Aí vai mexendo. Olha aí que beleza. Ela é uma massa muito fácil. E ótima, você vai abrir essa massa, não vai? Abra, vai abrir essa massa. Vai abrir. Pra gente poder fazer a pizza, né? Olha que beleza, olha e que beleza. E fora que ela é muito econômica. Uma massa dessa daqui... Então eu ia falar, uma massa dessa da... Eu ponho, pode ser que eu ponho. Minha mão tá limpa, tá toda... Nossa, minha mão tá descascando de tanto álcool que eu passo também. Nossa, toda hora... Estamos, né? Todo mundo. Vai passar essa pandemia, a gente vai sem mão, viu, gente? Tanto álcool. Vamos botar mais um pouquinho. Vamos botar mais um pouquinho ali. Olha lá, gente, olha. Viu? Olha, e ela, você falou que essa massa vai dar pra quantas pizzas? 3 pizzas. Três pizzas? Olha, 3 pizzas. Ela é ótima, super nossa, econômica. Mano, olha aqui, olha como ela já tá pegando já a textura dela, né? Eu gostei mesmo, foi dessa bacia pra amassar pão, gente. Aqui é uma beleza, né? Olha lá. É, mineirinho, né? É ótimo. Coisa pode de água. Um pouquinho, por favor. Só isso, senão. Isso, dar... aí tem que ir pondo assim, por causa pra daquela. Por causa você tinha daquela... quantos quilos aqui, não tinha? 1 quilo, certinho? Tá vendo? Ai, eu fiz. Olha, tinha 1 quilo, mas não vai precisar de 1 quilo, você não viu, né? Vai precisar. Não vai precisar de 1 quilo, ela não. Já tá soltando já da tá mão. Já tá soltando ó. Lá. Olha lá. Então, ela não vai precisar de 1 quilo. Ai, mas fazer amassar pão com luva é um horror. Eu não gosto desse negócio de amassar pão com luva. Bem, na televisão tem que fazer isso, mas em casa não faz isso não, gente. Muito ruim. Porque o é costume, pai. Porque o pão tem uma coisa interessante. O pão com o fermento precisa do calor da mão.
Pra gente crescer, pra crescer, não é? Ou é mentira isso que eu tô falando? Não, então, assim, é porque eu tenho meio, assim, meio agonia de pôr coisa, assim, muito melada. Então, sempre eu uso então é isso. Eu não gosto. Depois, eu maço, eu faço pão, toda semana eu faço pão. O que fica de pão debaixo de a unha, nos candanhos, aí eu tenho uma escova de dente, tiro com a escova de dente. Pois é, por isso tem só mais um pouquinho agora, pai. Deixa eu só tiro o tanto que você isso, precisa. Isso, agora deu. Agora já deu. Nem foi um quilo. Nem foi um quilo. Olha que massa linda, gente. Fala a verdade. Massa quem faz muito pão bonito. Sabe como é que essa massa tá muito boa mesmo. Muito boa. Olha, ó. Ela vai fazer... Ah, deixa eu perguntar uma coisa. Você vai deixar ela crescer alguma coisa ou não? Então, essa vai crescer 30 minutos. Crescer pra dobrar. Ela isso, geralmente ela dobra. Exatamente. Aí depois que você vai abrir. Depois que eu abro. Então, olha, toda coisa que a gente faz com fermento, a gente deixa crescer. Isso. Deixa crescer pra dobrar. Porque aí que o fermento vai agir, né, isso, gente? Isso, então, exatamente. Aí você, geralmente você deixa coberta com um pano, né? Quase bem. Aqui, ó, igual essa aqui a gente vai mostrar, essa que já cresceu mesmo. Que aqui, é a multiplicação. E aí o que vai fazer? A gente vai abrir a massa. Enquanto ela vai colocar ali pra crescer, eu volto daqui a pouco. Não vai demorar 30 minutos, não, mas eu volto daqui a pouco. Uai, essa menina! Isso aí foi você que furou. Aí, ó. Vamos lá, gente, olha aí que beleza. Olha que bonito. Olha que massa linda. Olha que massa linda. Né? A gente vai continuar aqui, né? Olha que lindo. Deixou crescer 30. Isso, oh, quando, eu tenho uma dificuldade, vou perguntar, eu pergunto tudo pra. Eu tenho uma dificuldade danada pra fazer pão quando tá muito frio. Será que eu faço uma coisa, eu dou uma ligada no forno, dou uma esquentada e põe lá dentro? É, tipo uma estufa. Uma estufa. Isso, tá certo? Tá certinho. Tá certo? Tá certinho, porque aí você deixa ele mais quentinho. Na janela de onde eu moro, pega sol. Eu falei, um dia eu botei lá, mas pegou tanto sol que matou o fermento. Não cresceu, tem que ser só um pouquinho. É. Vamos lá, então tá. Gente. Então, aí a gente vai deixar essa descansar por 30 isso. minutos, né? Essa aqui porque já ela descansou. Tem que descansar. Essa aqui já descansou. Olha lá como que ela já tá, dobrou de tamanho. Isso, exatamente. Olha aí, ó. Nossa, que massa bonita. Gostei dessa massa, gente. Não, e é super fácil, gente. Nossa. Façam em casa, porque vocês vão adorar. É muito fácil. Olha aí, ela tá soltinha. É, soltinha. Aqui, ó. Muito olha bom, aí. Ó. Aí você vê assim. Também o que dá uma ajudada é o óleo também, né? Quando a gente faz pra ela ficar soltinha, o óleo. Olha. Gente, aí você dá uma. Abre ela assim. Isso, aí você vai cortar em três. Ah! Olha lá! Em três, olha! Mas ficou um pouquinho maior. É, você ficou mesmo. Dá pro outro lá. Ah, não, não é no fundo. Vamos abrir essa aqui? Vamos abrir. Guardou dois pedaços lá? Só mesmo, deixa eu pegar um pouquinho de farinha aqui. A farinha dá uma preparada só aqui. Só pra abrir aqui. Vamos lá, gente, ó, não tem segredo, não tem segredo essa pizza. Olha, é muito fácil, a massa é ótima, lisinha a massa. E o cheiro da massa, muito padre, gostoso, olha. Muito gostoso. Eu adoro também, fazer massa também, assim. Olha, eu tô encantado com essa massa aí, ó. E você abre ela muito fininha, não, né? Não, não é muito fininha, não. Não pode né? ser muito fina, senão ela estoura no forno. Ah, tá vendo? Opa, uma dica muito interessante, senão ela vai estourar. Porque os recheios aí que vai dar o negócio, né? É, aí o recheio, aí cada um usa a sua criatividade, né? Pode usar, pode fazer com frango, pode fazer com palmito, pode fazer calabresa, pode aí, fazer... Aí o que quiser. O que você... quiser. Você abre mais ou menos ela meio quadrada assim, isso, né? Isso, é, porque não aí depois... Não abre igual pizza, não, gente. Não, é isso. Porque você tem que enrolar ela, né? É. Nossa, que demais! Olha aqui, gente. Você viu? Em três minutos... Nossa, foi 6 minutos. 6 minutos ela fez. 6 minutos. Aqui, ó. Uma miséria de tempo que a Priscila dá pra gente, né? Fazer o quê, né? É muito, olha. Muito fácil. Façam em casa. Isso aqui é um molho, esse tipo molho pomarola, essas coisas isso, assim, né? Tipo isso mesmo. Já pronto já. É, esse é pronto. Mas se quiser comprar também, se quiser fazer em casa também. Ah, mas dá muito melhor você pega. Já compra aquele saquinho lá. Hoje a gente tem muito de qualidade, né? Tem muita marca aí de você qualidade. Abre ele assim. Aí. Isso. Essa você vai fazer que sabor? Vai ser. Qual que você quer, Fábio? Vamos lá. Eu gosto de. Aquela calabresa? É, tem calabresa, presunto e queijo. Presunto e queijo. Qual que a gente podia comer? Presunto e queijo? Qual que é? A gente vai comer mesmo? Calabresa? Então calabresa. Então, vamos comer a calabresa. Calabresa. É o seguinte, eu mesmo não vou comer, porque na hora que eu vou comer já acabou tudo. Você sabe que esse dia a Priscila comeu o bolo todo que foi feito aqui, né, antes do... Enquanto a gente... O programa rodando, a Priscila comendo o bolo. Mas... E aí depois? Morta de fome, vem de casa, não toma café, é isso que dá, né?
Aqui, aí a calabresa, você vai colocar as outras coisas. Tipo... Aí eu coloco tomate, coloco a mussarela, coloco azeitona, coloco a cebola. Tudo, você vai, tudo assim, depois você vai enrolar. Isso, tudo aqui. Ah. Ó, tudo aqui. Ou, e tomate você coloca, não tem problema, ele não solta muita água na hora de... Não. Não? Não solta. Na hora de assar? Não, não solta. Não. Aquelas ali tá tudo com tomate, já tá tudo ó. Com tomate, né? É. Ai, que bonito que tá. Elas não soltam. Aí pode Vamos ver lá. Aqui, ó, com ao tomate. Nossa, mãe, tá dando uma... Não tá dando, não tá? Pena que a televisão não tem cheiro, né? É verdade, é verdade. Olha, olha, vou colocar olha, a mussarela aqui também. E o queijo você vai... Ah, o queijo, a mussarela você vai pôr assim, mais ou menos, igual a gente faz com lasanha mesmo também, né? É. Olha, ela vai cobrindo assim. Nossa, mãe, mas essa pizza tá muito... E chama pizza enrolada mesmo. É, pizza enrolada. Você sabe que essa massa aqui, ela é tão boa, se você quiser fazer esfirra então, com ela, você faz. Isso que eu ia perguntar, dá pra fazer esfirra? Dá. Você faz abrindo ali, esfirra fechada. É, esfirra fechada. Esfirra fechada. Ela é ótima, essa massa aqui é muito Porque, na verdade, boa. Esfirra aberta, eu não sei, eu acho um absurdo fazer esfirra aberta. Aquilo é coisa preguiçosa, não é? Pra eu gosto da fechada também. Ah, você vai, aquilo é pizza, hein? Pizza. Esfirra tem que ser fechada. Porque a esfirra fechada, quando você põe a carne lá dentro, ela cozinha, dá aquela cozidinha assim, né? Isso, não é? Exatamente. Dá, fica molhadinha. Bem temperadinha, né, Pato? Nossa, mãe. Olha. Gente, eu orégano. Vou contar uma coisa, eu não gosto de orégano. Não gosto. Não. Não, mas... Agora não, pode, não, não, pode comer. Quando eu tava no convento, eu comi tanto orégano, que eu tinha uma cozinheira que colocava muito orégano nas coisas. Eu fiquei meio enjoado. Bom, olha lá. Então vamos lá. Ó, você tem que levantar, ó. Levantar, olha levantar. Só, olha, não pode puxar, você tem que levantar. Rasga. É, e o recheio vai lá pra frente. Ah, também, olha lá. Ó. Não, ela rasga, não rasga não, que ela é muito flexível. Não, ela é ótima. Aqui, ó. Fechou, ela é você ótima. Fechou ali. Olha, gente. Você coloca aqui na forma. Forma untada e polvilhada. Isso. Untada e polvilhada, olha virou, aqui. Pincelou. Aqui. Prontinho, olha. Você nem apertou nada, nem Não, deu, não precisa. Nem apertou. Não precisa. Olha lá. Aí eu só pegar aqui, ó, a gema. Vai, deixa eu pincelar aqui, ó. Gema, só gema. Isso, só a gema. Só a gema, pincelou. Ah, meu Deus, olha como é fácil. Gente, você tem que fazer hoje na sua casa. Hoje você tem que fazer isso aí. É, você viu como é rapidinho, Pato? Rapidinho. Viu? Sabe uma coisa? Porque geralmente em casa sobra um pedaço de presunto, um pedaço não sei o quê, um pedaço de... Isso, faz, junta tudo ali, ó, e coloca ali. Isso mesmo. E faz ali. Aí, ó. Só não vai fazer pizza vegetariana, pelo amor de Deus. Não, pelo amor de Deus. Não, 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 vegetariana. Olha, sinceramente... O inferno, quando a gente chegar no inferno, o diabo vai falar assim, olha, aqui a gente só serve pizza vegetariana. Pá, aí é o inferno. Pronto. É o inferno. Pronto, aí aqui em cima você pode pôr a calabresa, porque como dá três pizzas, aí você tem que saber o que tem dentro o recheio, né, depois de assada. Ah, por isso você coloca assim. Isso, aí a gente coloca a calabresa, o orégano. Só pra pessoa saber o que é. Só pra pessoa saber o que é, mas pode fazer ela doce, aquela fiz de brigadeiro. Aquela, você pode pisar, a mesma massa. A mesma massa. Você coloca brigadeiro, coloca o que quiser. Beijinho. Beijinho. Doce de leite com coco, o que quiser. Nossa, gente. O que quiser, demais. Pode fazer. Vamos experimentar. Peraí, vamos cortar? Como que... Vamos cortar aqui. Tá, a faca, vou cortar do meio, porque da ponta nunca tem recheio, né? Isso, corta do meio, padre. Não, é sempre assim, a gente... Deixa eu segurar aqui, ó. Tá mostrando cortar aqui. Eu também tô na frente da câmera também. Aqui, ó. Eu não vou comer da ponta, não. Vamos comer aqui. Olha lá, olha que beleza, olha aqui, ó. Gente, olha aqui como ficou, essa aqui é de presunto, né? É, presunto. Olha aqui, ó, olha lá. Nossa senhora! Olha lá. Olha a massa. E ela é bem fofinha, né, padre? Olha a massa. Olha como ela é que delícia! Olha lá. Toda vez eu falo de boca cheia, quando eu como, muito boa. Nossa senhora, eu tenho que falar os contatos enquanto vocês vão. Olha, a Daniela só faz coisa boa. Toda vez um dia eu vou morrer sufocado aqui. Mas... é pizza enrolada que chama.
Contato para você, para você entrar em contato com a Daniela, para você falar com ela, para fazer curso, para fazer o que você quiser. www.bolosparafestas.com.br ou então no Facebook, Daniela Sabag, com dois Bs. Daniela Isso. Sabag, com dois Ls também. Isso, dois Ls e dois Bs. E também no Instagram, arroba Dani Cake Designer. Isso. Dani com dois N's também. Dani Cake Designer. No telefone fixo, 0 operadora 11 2503 2844. E no WhatsApp, no celular e WhatsApp? Isso, celular e WhatsApp. Celular e WhatsApp, pode aí, ó, 0 operadora 11 98325 3559. 98325 3559. E bolo, você faz bolo pra agora? Bolo, doce, decoração de festas. Dá uma entrada lá no Instagram que vocês conhecem bastante o meu trabalho. A Psicologia explodiu. Obrigado, viu? Imagina, obrigado. Que é isso. E a gente agora vai. Seguinte, assim, deixa eu comer um pedaço.